quarta edição do Trail Costa Vicentina, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, distâncias de 57, 25, 15 km, distâncias para todas as aptidões físicas no programa competitivo. E estamos já no Castelo de Santiago do Cacém. Manhã cedo, sai a distância maior, os 57. Foram cerca de 100 atletas que partiram então do Castelo de Santiago do Cacém em direção à Vila de Porto Covo, onde se encontrava a zona de chegada, a meta desta quarta edição do Trail da Costa Vicentina. 57 quilómetros que decorrem no caminho histórico da Rota Vicentina, entre Santiago do Cacém, Cercal do Alentejo, Sonega e a Vila de Porto Covo. Salientar nesta distância a presença do Paulo Moraes, campeão em título de 2018 e um dos favoritos à vitória na edição deste ano. Em femininos, cerca de 15 atletas inscritas. Salientar a presença da Isabel Moleiro, dos Serviços Sociais da Caixa Geral de Depósitos, vencedora das duas primeiras edições do Trail da Costa Vicentina. E agora uma imagem fantástica do Castelo de Santiago do Cacém. Os atletas da Prova Rainha do Trail da Costa Vicentina começam então a cumprir os primeiros quilómetros desta distância e já na frente três atletas masculinos destacados: Roberto Baião, Rui Sequeira e Paulo Moraes. Paulo Moraes que participa na condição de campeão em título. Este ano a representar o Arrábida Trail Team e atual recordista dos 57 km do Trail da Costa Vicentina, com 4 horas, 21 minutos e 3 segundos. Na perseguição aqui um grupo de 3 atletas a tentar recuperar a distância em relação aos 3 primeiros. Em femininos e agora nas imagens, Isabel Moleiro, dos Serviços Sociais da Caixa Geral de Depósitos, a colocar-se na frente da prova desde o início. Ela que vem de uma época transata difícil, uma lesão no pé, especialista em longas distâncias, foi vencedora das duas primeiras edições do Trail da Costa Vicentina nesta longa distância. Na perseguição, também nas imagens, a acenar a Inês Peixoto, GNR e enfermeira, muito habituada a longas distâncias. Segue solta, descontraída e muito bem disposta, como podemos ver nas imagens, na perseguição da Isabel Moleiro, que liderava então a prova feminina. Um percurso que é essencialmente plano, pouco técnico, algo que é do agrado da Inês Peixoto. Entretanto, vemos a Rebeca Branco a posicionar-se no terceiro lugar e começa assim a desenhar-se as três primeiras posições femininas desta prova rainha da quarta edição do Trail da Costa Vicentina. E assim aqui um primeiro olhar para a distância maior, os 57 km Trail Costa Vicentina, a ligação Santiago do Cacém a Porto Covo. Numa altura em que fazemos aqui viragem na reportagem, vamos até ao centro do Cercal para pontuarmos o início da prova dos 25. Já lá vamos à prova, para já escutamos aqui o presidente da Câmara Municipal de Santiago do Cacém, Álvaro Beijinha, que uma vez mais participou nos 25. Este ano atingimos uma barreira, um número redondo que são mil inscritos, só não foram mais porque a organização entendeu que tinha que fechar as inscrições, mas de facto é uma grande proeza. Conseguimos em 4 anos conseguimos 1000 atletas, muitos deles vindos de várias partes do país, entre as distâncias, e digamos que o nosso grande objetivo, para além de pôr as pessoas a praticar desporto, é de facto promover a região, promover neste caso o município de Santiago de Cacém e também o município de Sines, que são os dois municípios organizadores do evento, através do desporto, neste caso através da corrida do trail. E vamos então para a distância intermédia, os 25 km. Foram cerca de 300 atletas que partiram do Cercal do Alentejo rumo à Vila de Porto Covo, com um primeiro segmento de percurso em redor da Vila do Cercal do Alentejo. Salientar
A presença do Edgar Matias, terceiro classificado no ano 2018, e também do Carlos Papa Cinza, ele que foi segundo lugar na ultramaratona Atlântica Melides Troia este ano. E aqui estão eles, lado a lado, eles que cumpriram estes 25 km ajudando-se e apoiando-se um ao outro. E já na frente feminina, Inês Jordão, aqui vestida de amarelo fluorescente, a destacar-se na frente destes 25 km do Trail da Costa Vicentina. Inês Jordão, que faz trail desde 2017 e estreia-se no Trail da Costa Vicentina este ano, tem como objetivo cumprir distâncias de 3 dígitos. Numa altura em que vemos também em prova o presidente da Câmara Municipal de Santiago do Cacém, Álvaro Beijinha, a cumprir aqui estes 25 km. E nova viragem na reportagem, pontuamos também o início dos 15. Ora, partem de Sonega mais de 500 atletas para cumprir os 15 km, a distância mais pequena das provas que compõem a 4ª edição do Trail da Costa Vicentina. Há pouco, Emanuel Diogo, do Grupo Desportivo e Recreativo São Francisco da Serra, campeão das últimas 2 edições e candidato, obviamente, à vitória nesta edição 2019. E assim, as 3 provas já em andamento, 57, 25 e 15, partidas diferenciadas, locais distintos, mas uma única meta: Porto Covo. Todos querem chegar a Porto Covo. E voltamos aqui à distância principal, aos 57 km. Ora, e nas imagens vemos agora o Roberto Baião e o Paulo Moraes a chegarem a um dos abastecimentos desta prova rainha, os 57 km do Trail da Costa Vicentina. Repõem agora as suas energias para prosseguirem a sua maratona em direção à Vila de Porto Covo. O trio de atletas continua muito próximo uns dos outros, como se vê nas imagens. Apesar do Paulo Moraes retardar a sua saída do abastecimento, aqui vem ele, enquanto o Roberto Baião e o Rui Sequeira já continuam a prosseguir os próximos quilómetros. 4ª edição do Trail da Costa Vicentina, uma organização da Ganhar Destaque e os municípios de Sines e Santiago do Cacém, com o apoio de diversos parceiros e patrocinadores. Salientar a evolução crescente do número de inscritos e uma curiosidade: na distância de 15 km, a predominância das senhoras em relação ao género masculino no número de inscritos. Nas imagens, uma alternância na frente da prova. Agora é o Rui Sequeira e o Paulo Moraes quem seguem na frente. Lá atrás, o Roberto Baião, certamente a sentir a fadiga dos quilómetros que já estão a percorrer em direção à Vila de Porto Covo. Estamos no quilómetro 33,5. Coincidente com a barragem de Campilhas. Nas imagens, o Roberto Baião, atleta do Juventude Atlético Clube, natural de Santiago do Cacém, mecânico nas Minas de Aljustrel, corre há 4 anos e é a primeira vez que se estreia na distância de ultra trail, 57 km, e agora a ocupar a 3ª posição. Os atletas estão agora a cerca de 24 km da meta e nada mais importante que estabelecer, reforçar as energias com os abastecimentos que a organização coloca à disposição de todos os atletas, com hidratos, fruta e, obviamente, a hidratação sempre necessária nestas longas distâncias. E vamos a nova viragem na reportagem. Agora voltamos aos 15 km que já estão praticamente no fecho. E aqui o segundo classificado já nas imagens é o Daniel Pereira, do Juventude Atlético Clube, ele que foi o vencedor da primeira edição do Trail da Costa Vicentina em 2016, na altura um percurso entre a Vila de Porto Covo e a meta em Santiago do Cacém. E entretanto, nas imagens vemos o Emanuel Diogo, do Grupo Desportivo e Recreativo São Francisco da Serra, campeão das 2 últimas edições da distância curta do Trail da Costa Vicentina. Ambos seguem na perseguição do Fábio Silva,
que vemos neste momento nas imagens a cortar a linha de chegada, primeira posição, atleta do Grupo Desportivo e Recreativo São Francisco da Serra. O registro de 57 minutos 50 para os 15 km à frente do Daniel Pereira e de Emanuel Diogo. É uma prova que se rola bem, é aliciante, mete-se bom ritmo. Tem aqui o último quilómetro que é duro, mete aqui a areia da praia, mas pá, já vinha com uma boa distância e foi gerir. E finalmente a vitória nesta prova, que era algo que era muito aguardada por ti. Pá, a terceira de vez, como costumo dizer, era aguardada por mim já. E pronto, e fui feliz, hoje fui feliz. E entretanto, também o desfecho da prova feminina dos 15. Filipa Vieira, estreante no Trail da Costa Vicentina, natural de Santiago do Cacém, habitualmente faz provas de estrada com distância de 10 km, fez hoje pela primeira vez 15 km. E aqui, a cumprir a distância em 1 hora 14 minutos 10 segundos, à frente de Márcia Santos e de Olga Araújo. A prova foi bastante agradável. Acho que é um percurso muito bonito. Os primeiros quilómetros dentro dos eucaliptos, respira-se natureza. Os outros é um bocado à espera que o mar chegue e realmente vemos o mar e estamos sobre a areia, que é difícil, mas que torna a prova muito bonita. Eu gosto muito destas paisagens do meu Alentejo. E então, sendo uma prova com um final muito duro, confesso, foi uma prova bastante agradável em termos de paisagem. E também o desfecho dos 25 km. Sempre Carlos Papacinza e Edgar Matias a fazer os 25 km em conjunto. E vamos já para a linha de meta. Os dois são creditados com o mesmo tempo, 1:41.05. Primeiro lugar atribuído a Carlos Papacinza, depois Edgar Matias. Na terceira posição do pódio, o Virgílio Gomes. Correu bem, correu dentro daquilo que eu me propus logo ao início. Esta prova funciona mais como um fortalecimento da condição física. Parabéns! Foi engraçado. Como é que foi correr aqui? Como é que te foste sentindo? Sinto-me um bocadinho cansado. Já conheço mais ou menos aqui este sítio. Já me é familiar. É sempre bom, é sempre agradável vir correr, ainda por cima aqui nesta zona do mar. Hoje a prova foi, este trail tem umas características muito, muito rápidas, é muito rolante. Partimos com um ritmo muito forte, o Carlos Papacinza é um atleta formidável e acompanhou-me sempre, ele veio sempre comigo, veio sempre a puxar por mim. Conseguimos criar logo ali um fosso grande em relação ao terceiro lugar e foi gerir até ao fim. Ali um trabalho conjunto com o Papacinza e depois a vitória discutida só no fim. Discutida não, porque ele ganhava sempre esta prova em condições normais, ainda me tentou deixar ganhar, mas ali o chip traiu-nos e acabou por ser ele o primeiro e com toda a justiça. E vamos também para o desfecho da prova feminina, vantagem para Inês Jordão, Monsanto Running Team, em 2 horas 1 minuto 17, à frente da Carla Rodrigues e também da Rita Mogo. A prova foi magnífica, o tempo também ajudou porque não estava assim muito calor, tínhamos uma brisa que nos ajudava e a paisagem é absolutamente fantástica. Passamos pela praia, o que também é um desafio interessante e foi excelente. Presumo que já conhecias a região naturalmente, mas foi uma estreia em termos de competição. Foi sim uma estreia, nunca tinha estado aqui a correr e gostei imenso da experiência. Eu venho, portanto, a última prova que fiz foi há sensivelmente um mês, em Tanfran, foi uma prova extremamente exigente, portanto tive agora um período de recobro, a recuperar, queria ver como é que as minhas pernas estavam, como é que o meu corpo ia reagir e acho que correu bem. Foi muito bom, eu não estava à espera deste resultado, é uma prova que exige velocidade, não é? É muito corrível, bonita, é muito agradável e pronto, foi uma agradável surpresa, sim, não esperava esta classificação. E depois correr aqui neste cenário? É ótimo, aquela parte da areia, parte ali um bocadinho as pernas, não é? Mas é muito giro, é a parte junto ao mar, é a que eu mais gosto. E no programa continua naturalmente a distância maior, os 57 km, os três primeiros continuam como vimos há pouco, mas agora com um alongamento das distâncias entre si. É verdade, o Rui Sequeira adiantar-se em relação ao Paulo Moraes, aliás, como podemos ver nas imagens, a tentar ser bastante rápido no abastecimento para não perder tempo. Rui Sequeira, que começou a correr em 2014, tem 42 anos, começou com provas mais curtas e rapidamente progrediu para maratonas e longas distâncias.
fez este ano uma prova com 340 km e o Trail da Costa Vicentina é uma prova que serve de preparação para a Ultra Algarviana que irá decorrer já em novembro. Nas imagens vemos o Paulo Moraes, campeão em 2018 e 2016, 45 anos, pretende internacionalizar-se, quer cumprir o Mont Blanc já no próximo ano, a prova mítica do trail. A aproximar-se deste último abastecimento, o Roberto Baião mantém-se na terceira posição, atleta de Santiago do Cacém, alentejano, a fazer a estreia na distância do Ultra Trail. E vamos a nova viragem na reportagem, vamos até à zona VIP da competição para escutarmos agora o presidente da Câmara Municipal de Sines, Nuno Mascarenhas, em Porto Covo, que terminam todas as provas. É de facto uma prova que ao longo destas quatro edições tem vindo cimentando cada vez o maior número de atletas. Está, obviamente, parabéns à organização. Os municípios de Sines e Santiago têm feito tudo para que esta prova cada vez mais tenha uma projeção não só nacional como internacional, porque é importante, para além de termos os territórios com paisagens fantásticas, utilizar esses mesmos territórios. E este trail acaba por ser isso mesmo, ou seja, dar a conhecer um pouco da Costa Vicentina, do Sudoeste Alentejano e da Costa Vicentina, que tem paisagens espetaculares, e os atletas que aqui vêm dão por bem emprego estas horas, porque é um convívio fantástico, é uma prova fantástica, seguramente uma das provas mais bonitas do nosso país. E assim vamos caminhando para o desfecho da quarta edição do Trail Costa Vicentina, cerca de 1000 os inscritos para esta edição, ou seja, um recorde de participação, distâncias de 57, 25 e 15, 25 e 15 já terminaram e agora vamos para os últimos quilómetros dos 57, quando lá ao fundo está a Ilha do Pesqueiro. Ora, e como podemos ver nas imagens, o Rui Sequeira segue isolado na frente dos 57 quilómetros. Entra agora na Praia da Ilha para cumprir o último quilómetro deste longo percurso de 57 quilómetros, o Ultra Trail da Costa Vicentina, a percorrer então este areal com uma distância de 1 km, uma alteração em relação ao percurso da edição anterior. Atrás o Paulo Moraes, campeão em título, mas já leva aqui uma larga desvantagem em relação ao Rui Sequeira. E a manter-se na terceira posição, o Roberto Baião, do Juventude Atlético Clube. E assim está feito o alinhamento que iria fazer a ordem de chegada no centro de Porto Covo, no fecho desta quarta edição dos 57 km do Trail Costa Vicentina. Aqui uma vista aérea do centro de Porto Covo e já aqui a chegada do primeiro dos 57, Rui Sequeira, M40, aqui a registar 4 horas, 28 minutos, 46 segundos, ele que se coloca à frente do Paulo Moraes, que registou 4 horas 47.9 e também do Roberto Baião, no registro de 4 horas 48.57. Vamos para a reportagem para ouvir aqui os protagonistas na distância maior do Trail Costa Vicentina. Bom, a prova foi sempre muito relante, muito rápida. Viemos os três juntos durante grande parte do percurso e eu tentei manter sempre um ritmo muito constante. O objetivo era tentar não forçar muito, ir a um ritmo rápido mas constante e encontrar aqui um ponto de equilíbrio que me permitisse chegar com esse ritmo até ao final. E consegui ir gerindo a prova até ao fim. Esta última parte aqui com as dunas e com a areia torna as coisas um bocadinho mais difíceis, mas pronto, mas deu para chegar ao fim com boas sensações, que era o mais importante. E este espaço, este palco para o trail? Eu acho que é espetacular. Esta praça é uma praça mítica em Portugal e, portanto, eu tinha muita ilusão de chegar aqui a esta praça. A classificação não era o principal objetivo, mas chegar em primeiro torna as coisas ainda mais saborosas, não é?
57 é uma longa distância para a maioria das pessoas, mas para ti se calhar não. Quem já fez 340, 57 é um sprint. Não, não é. Cada prova tem uma história, tem uma abordagem diferente. Tem que ser gerido, todas as provas têm que ser geridas de uma forma diferente, tem que se adaptar os ritmos, a estratégia à prova em si, não é? E portanto acaba por ser uma prova única. Não se pode dizer que é mais fácil ou mais difícil que outras, é diferente, portanto tem que se adaptar e tentar gerir a coisa bem. Olha, hoje foi muito, muito, muito difícil. Sofri muito, muito, muito durante esta prova toda. Não sei o que é que. Nem sei o que é que me vou acabar a prova. Porque a prova foi muito desgastante para mim, mesmo muito. Foi muito difícil mesmo. Eu estou a acusar o excesso de provas. Semana passada estive nos Açores, em que venci a prova do Campeonato Nacional. Este ano, e agora esta prova estava completamente desgastada. Eu não sei. Eu, no último abastecimento, eu queria desistir e agradeço às pessoas que estavam lá no abastecimento, que me deram muita força e não me deixaram desistir. Hoje foi muito sofrido. Foi a minha estreia nesta distância, do Ultra Trail. Nunca tinha feito mais de 40 km e sabia que ia ser uma barreira a ultrapassar. Podia ter corrido melhor, não sei, talvez fui muito precipitado ao início, fui muito rápido e depois paguei a meio da prova. E depois foi juntar as forças que tinha e chegar até aqui a Bom Porto. E agora vamos também para o desfecho do setor feminino dos 57. Uma alteração na frente da prova, é agora a Inês Peixoto quem segue na frente e aproxima-se então da Praia da Ilha para cumprir os últimos quilómetros desta distância maior do Trail da Costa Vicentina. Na segunda posição, a Isabel Moleiro, a apresentar claras dificuldades para terminar estes últimos quilómetros que compõem este percurso, nomeadamente o Areal. E na terceira posição mantém-se a Rebeca Branco, do Clube TAP. Já em ritmo de caminhada e a sentir certamente a fadiga e o peso destes quilómetros. Mas o que é certo é que também aqui o alinhamento para o fecho de prova já estava a existir. Inês Peixoto, na fase final, vem para a frente para conquistar pela primeira vez o Trail Costa Vicentina. Aqui no registro de 6 horas, 7 minutos, 11 segundos, é o momento da consagração depois de 57 km de esforço. Na segunda posição, Isabel Moleiro, ela que liderou grande parte da prova, ela que venceu as duas primeiras edições, a registar 6 horas, 11 minutos, 28 segundos. E na terceira posição, Rebeca Branco. Muito dura, a temperatura, o ambiente, epá, o calor, correr sobre este calor é complicado, complicado, mas epá, corre bem, corre bem. E a fita da linha de meta ficou para ti, é uma fita especial. É especial, 60, quase 60 km, não é de ser especial. Epá, sério, prova difícil, difícil como tudo, pois ainda por cima tinha umas oponentes extraordinárias para as apanhar, epá, custou muito, pois manter foi uma questão de sorte. Questão de sorte, sem dores, só cansada. Foi duro, foi um regresso às provas, aos trails e com o calor também eu sofro um bocadinho. Mas correu bem, não posso queixar. Bonito, mas bastante exigente a prova. O pé afetou muito a última temporada? Um bocadinho, agora tem que ser retomar progressivamente os treinos, as provas, mais cuidado nas partes técnicas para não acontecer nada demais. Este trail, características que a Isabel bem conhece, de resto com duas vitórias, 2016 e 2017, como é que classifica este trail? Acho lindo, para quem gosta de correr, recomenda-se. Sim, a paisagem é agradável, a parte final é exigente, passamos pela praia e já não me recordava, mas de resto acho uma prova fantástica, parabéns. E vamos já para um balanço geral da competição com Pedro Melo da Ganhar Destaque, a entidade organizadora do Trail Costa Vicentina. Era uma das ambições, sonho, que lhe quiserem chamar, chegar aos 1000 atletas. Estávamos na expectativa de conseguir isto ao fim de 5, 6 anos, conseguimos ao fim de 4.
Acho que há aqui mérito de toda a gente, pá, dos atletas, das câmaras, dos patrocinadores, da organização. Acho que isto aqui é uma prova de vocês próprios, isto é um trabalho de equipa, porque se basta faltar algum, isto já não acontece. Portanto, estamos satisfeitos, fizemos 1050, ou 1070, ou 1100, é indiferente, e vamos preparar já, como eu costumo dizer, eu digo sempre, isto ainda está a acabar, já estou a preparar o próximo ano. E não faz, recuperamos também aqui a chegada. Nos 25 km do Presidente da Câmara Municipal de Santiago do Cacém, Álvaro Beijinha. Foi a reportagem da 4ª edição do Trail Costa Vicentina.